Uma ação realizada pela equipe multidisciplinar do Hospital de Castelo dos Sonhos vem promovendo mais leveza e esperança aos pacientes que estão internados na unidade. Com brincadeiras, jogos e muito bate-papo, os profissionais de saúde que compõem a equipe estão mudando a rotina das pessoas e transformando os tratamentos. O projeto implementado pelo hospital espera reduzir o estresse de quem está internado na unidade em Castelo dos Sonhos. Estar internado não é uma tarefa assim tão fácil. A ideia da internação, o som dos corredores, a rotina do próprio hospital, a solidão de quem está na ala e nos quartos podem gerar uma ansiedade que acaba prejudicando o tratamento dos pacientes. Pensando nisso, a equipe multidisciplinar do hospital lançou o projeto Colorindo e Brincando para Sorrir. A proposta é descontrair, desviar a atenção das crianças que estão no setor pediátrico, tornando o período no hospital o mais leve possível. A proposta é nova e foi lançada há pouco tempo e ainda está sendo avaliada pela direção da unidade. De acordo com o diretor do hospital em Castelo dos Sonhos, no início as crianças ficaram meio reticentes, mas aos poucos foram se aproximando, permitindo que os profissionais iniciassem as atividades. E aí, pronto, as crianças adoraram o projeto. A ideia deu tão certo e tão positiva que foi elogiada pelo secretário de Saúde do Estado. E, de acordo com ele, essa é uma ação, um exemplo que precisa ser seguido. Distante de Altamira, cerca de 1.200 quilômetros, Castelo dos Sonhos fica às margens da BR-163 e tem aproximadamente 17 mil habitantes. O Hospital do Distrito é administrado pelo Governo do Estado e possui atendimento de emergência e ambulatorial. É um projeto que trabalha humanização. Com isso, conseguimos diminuir o tempo de permanência do paciente dentro do ambiente hospitalar, além de conseguir trabalhar a qualidade do serviço prestado dentro do ambiente. Os casos mais complexos são encaminhados à rede de saúde em Altamira ou para a capital, Belém. Com o projeto Colorindo e Brincando para Sorrir, a equipe do hospital em Castelo dos Sonhos mostra o lado bom de Altamira.